E aí, galerinha, estamos aqui para o vídeo de música. O vídeo de música hoje é o rolê do Flow. Dá aquela comparecida no Apoia-se, curte, dá o joinha, compartilha com os amigos, faz o canal crescer, ajuda a gente a fazer esses vídeos legalzinhos do jeito que a gente está sempre acostumado aqui no canal. Bora lá, estamos falando de J-Rock. A Flow é uma banda de 1998, composta por alguns músicos contratados e os vocalistas que a gente curte tanto. A pegada é que, tipo, a Flow vem com uma pegada de aberturas de Naruto, muitos outros animes fazendo aquele som que a gente gosta, curte de ouvir em evento, então, tipo, dá uma conferida, vale a pena o vídeo. Eu ainda não decidi qual vai ser o vídeo a música do coisa. Então, se você está vendo esse vídeo no YouTube, dá uma conferida no nosso canal do TikTok, onde vai estar a música. Ajuda a gente, comparece lá. Dá uma força para o canal crescer. Compartilha esse vídeo com os amigos. É isso aí, gente. A gente está sempre fazendo esses vídeos legalzinhos, então vamos lá.